Ó, tem um cantor aí, hein? E aí, rapaziada, boa noite, tudo bom? Beleza? Boa noite. Vambora. Vou jogar a parede aqui, hein? Barreira montada. É. Gentileza minha. Uma bala, um kill. Comigo é assim, mano. Comigo é poucas. Comigo é poucas. Ah, tá na smoke essa bicha, que merda. Pô, nem deixaram pegar o pontinho. Preto. Ai, preto. Chega aí, Ray. Ai, preto. Ai, preto. Tá com você parar de escutar aí, meu parceiro? Não. Então, tá batendo também. Não, você tá achando que é fofo, né? Tá com a parede mais recuada, tá? Vai, Vinicius. Esse cara quebra rápido demais. Ai, preto. Não, mas é pra quebrar. Enquanto eles quebram, a gente mata eles. Stalks. Ah, sim. Nossa, isso é pica. Na escuta. Eu vou jogar, se eles atirarem, sabe que eles estão lá. Barreira montada. Matei um corno, hein? Matei um corno. Sai daí, doido, vai morrer! Que isso, Thais, é foda pra caralho, velho! Tem como você parar de estragar minha parede? Você vai me perdoando aí. Dá minha arma. Tá maluco? Na escuta. Sensor sônico ativado. Nossa, essa é pica. Movimento bloqueado. Na escuta. Spike no chão, lado atacante. Resta um inimigo. Tome, puta. Ô, louca, essa aqui é doida, hein? Turuba. Essa é pica. Não, eu não tô falando sua música, paia, não. Pô, tem como você parar de cantar aí, cara? Tá me desmotivando, cara. Desmotivando, entendeu? Cara. Funkzão motivacional. Não, mas você cantando me desmotiva. Ai, ai, ai. Eu tô só de vai comer a cara você fala. Tá me tirando? Tá me tirando? Tá me tirando? Web, cara, não vai me ser. Ai, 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 ai. Olha, não consigo falar. Corno, tava me esperando. Vixe, Maria. Spike no chão. 80 dele, 80. Boa, Skype. Sky. Resta um inimigo. Skype. Morreu! Ah, que daria, senhor. Spike plantado. Ah, eu sabia que tava nesse smoke, velho. Esse cara é um corno. Eles acham que são iguais a nós? Ela. Tão muito enganado. Ah, essa é meio merda. Tem como você parar de ficar ouvindo música aí, me atrapalhando? Porque se você ouve música e canta, eu me desconcentro. Eu não gosto de me desconcentrar, você entendeu? Você, é pra você concentrar. Não, isso não é desconcentra. Barreira montada. Spike no chão. Ah, resta um inimigo. Caraca, os caras matam, nem deixam eu matar, velho. Palhaçada. Você joga com estratégia, não? Você joga por kill? Jogo por matar. Sensor sônico ativado. É, doido é maluqueira. Movimento bloqueado. Sensor sônico ativado. Rede lançada. 80 no homem. Resta um inimigo. Spike no chão, C. Lá ele! Todos meus trepos. Caraca, velho. Eu não tô conseguindo nem usar minha ult, não tá vindo ninguém no meio. Eu não quero mais no meio, não, cara. Tá vindo ninguém no meio. Deixa eu ir, então. Pode ir. Ah, não. Agora eu quero ir. Agora eu quero ir. Ah, sim. Não, agora eu quero ir. Agora eu quero ir também. Que machadinho legal, hein, doido? Você viu? Doideira. Movimento bloqueado. Peguei. Sem nada. Na moral, Spike no chão, lado atacante. Ah, mais um. Isso pra cova! Tem um cara no meio aí. Tem um cara bem aí, ô Felipe. Tá por aqui. Na escuta. É só cachaça, ping e puta. Lá ele! Sem caça. Atrás dele.
Restam 30 segundos. Resta um inimigo. Spike no chão. Spike no ar. Acho que já foi. Caraca, velho, os caras não deixam matar um, meu irmão. Um, eu quero um. Pô, esse Sky e esse maridão de VG é tudo noob. Puta, cara, não vê meu nome. Palhaçete. É só cachaça. Ninguém pula. Tem que ver isso, é. Sensor sônico ativado. Eu não vou ter sozinho. Não se mete comigo. Na escuta. Sem saída. Besta pra boiar mesmo esse aqui, hein? Deixa que eu canto. Deixa eu comprar mais um, pelo menos. Não joga essa parede aqui, velho. Não joga essa porra. É o seguinte, irmão, você veio aqui na meu B, querer fazer, falar o que eu faço? Não vou joga, botar a parede cara. Aqui, falando, rapaz. Cara. Quero ver quem que vai obrigar eu a botar essa parede aqui. Quero ver. Quero ver, quero ver que eu não vou botar, quero ver. Quero ver se eu não vou colocar então. Você vai ver. Tô nas suas costas. Tô na esquerda também. Oiê! Monstro à solta! Cortando a visão. Cortando a rede visão. Lançada. Tô lá na entrada lá, ó. Direito, direito. Tem um jogador. Ah, você não avisou, rapá. Ah, perdidinho no pagode, assim. Não, mas ele matou, hein. Perdido que no eles pacote. Se arrependam então, de ter seguido. Eu vou estar. Eu vou pensar. Agora você vai ficar humilhando o parceiro aí, cara. Não, não tô humilhando, tô falando um fato, ele é. Tá perdido. Deixa o cara, meu irmão. E você sai dessa B aqui, que essa B aqui é eu que mando nela. Sensor sônico ativado. Eu vou. Movimento bloqueado. Na escuta. Duva de rede fogo. Lançada. Ah, ele ficou cego, como? Vontade C, virando C. Ai, B. Nossa, não tava aí. Peraí, mandei ele. Último jogador vivo. Xiii, gente. Essa é pica, essa música é pica. Cada maluco. Você sabe dançar essa, né, pica? Tu vem ser 60 e você sabe. Eu não sei dançar nada, não. Quem matar arranjado. Ih, morreu por gueco. Caralho, de fogueteiro. Ele vai sentar perto. Sua bandido não, gostoso. Não quero mais IB, não. Tá demais. Você. Quer escolher em qual quero sentar mais. Eu vou então, hein. Unido, vai lá, eu vou ser aqui pra escolhido por usar o P. Que me saca batalha, gostoso. Que me bata batalha. O pisco do fogo, gostoso. Gostoso, gostoso, gostoso. Tu, tu, tu. Bata, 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 bata. Que isso, cara? Cara, tá ali. Ah, eu pinei o é no B. Ah, tem mais um na esquerda. Esses bichos estão jogando com medo de jogar. Vamos passar isso. Nós vamos perder. Perder, porque tinha três. Ah, vai ser muito ruim. Gerente fogueteiro. Bateu de frente, corto. Primeiro. Só bandido gostoso, essa tela pra tarde demais. É A. É A, né? É três pra lá já. Ninguém mais não. Bota a bala de forte gostoso. Já tá aí na direita. Último jogador vivo. Tava mirando aonde, periquito? Por que você mirando tanto? O cara! Mira! Qual foi, Dani? Você não avisou que você ia passar, cara? Não, o cara não avisou que ia passar, mano. Última rodada. Tá medo, pô, perdi o AP, cara. Porra. O cara não avisou que ia passar, mano. Nasceu sem bola, periquito. Acho que tu é estéreo. O cara não avisou que ia passar, cara. Não foi culpa minha, não, né, velho? Tem que mandar ele se fuder, cara. É você e você, cara. Pô, sai daqui. Tô dependendo dos outros. Vai lá pra B. Vai pra B. Fala o que eu quero que você faça, cara. Ó, você vai ver, vou levar um B aqui, ó. Um leva aí. Um passou. Outro tomou. Ah, tá de alto. Você morreu pro cara de alto. Morreu. Ué, eu atirei, ele atirou depois, ué. Meu Deus do céu. É a bagrinha. Gostoso, gostoso. Ah, não queria pegar Odin, mano. Tem que pegar Odin. Meu Odin, filho. Vira a onda. Morreu. Ué, a Raze tá boiando ali. É, eles são amigos dela. Ô, Raze, mata aí, cara. Plantada.
elevador aqui. Meu Deus, bagunça. Oiê, monstro! Monstro solta! Troca de lado. Seguindo, não vou ficar na resposta dessa Spike não, hein. Parece o coração disso. Bora rushar nessa B aqui. Vou ficar na resposta não, hein, garizada. Alguém fica na responsabilidade aí da Spike. Pega aí, Vegeta. Bora rushar a B. Pior, tem que pegar a Spike. Pô, esse maridão de Vegeta é diferente de alguém? Por que que ele quer ir aqui? Tá maluco, irmão? Sai, desgruda de mim, se nasceu grudado. É na B, irmão, é na B. Vai de perto. Ô, eu vou seguir o C só pra você gato ser besta. Isso é grudado, seu filho da puta? Eu vou só pra você gato ser besta. Granada! E foi mal. Bangou nós, truts. Quadre. Tá mal trovado. Vai, bora ver aqui, bora ver. B. Spike no chão, C. Ah, cagou bala, velho. Ai, isso. Vai, periquito, quer fazer uma dele, cara. Cara. Você faz o quê? Inimigo no B. Meu Deus. Costa, tá vindo. Último jogador. Costa, costa. Spike no chão, C. Na água. Granada! Deus, rapaz. Tô aqui, tô. Bora, tenho mais que fazer. Gonzaga, deu fuga com uma loura cabulosa. Eco! Deu fuga com uma loura cabulosa. Nossa, arma cheia de brilhinhos. Explodam, vai todo mundo pro lado. Não, vou te seguir. Quero ficar bom igual você. Não tá nascendo de novo, filho. Você me respeita, irmão. Ué, você tá achando que você é melhor que alguém aqui? Vai ver se eu vou matar mais. Olha esse jet, como ele é ruim. Avançou. Granada! E eu não vou entrar nesse smoke, ele tá nesse smoke. Quer ver? Ai. Tô morto. 78, Jet. Eu vou te seguir. Vou ajudar essa. Tem a Spike. No final. O último jogador. Cara, esses caras tão pegando muito trabalho, velho. São horríveis. Isso é ruim, cara. O cara não sabe nem como mira na cabeça que tá HS. Que tá tudo certo. Não tem o que fazer não, rapaziada. O bagulho vai ser pegar o Jin. Cara, deixa eu ver se essa é um lixo. Mas eu mato com ela aí. Qual foi? Não mata não. Mata sim. Oxi! Mata mais de 10 esse jogo com essa arma, vamos ver então se tu mata com ela. 10? É, 10 é o número que eu quero que você mate. Tá, ó, eu tenho 5 kills. Eu tenho que ter 15 até acabar. É, você vai jogar só com essa arma. Tá, só com o Jin. Tomando a visão. Ai, caralho. Filho da puta. Resta um inimigo. Bora meu kill, não valeu. Oi! Oi! Pode ser! Agorinha! Lá vai, faltou! O que menos morri, irmão, sou digno. Tem. Ah, tá toda a família aqui junto. Pussizinho desse também. Oi? Pussizinha. Não entendi o que tu falou, mas tudo bem. Você entendeu o que eu falei. Você entendeu, filho. Chamei de medroso. Medroso. Eu sou próprio, mano. Você tá me tirando. Me respeita. Vai ver se eu vou atrás disso. Tá ligado que a primeira parte de matar é confiança, né, Periquito? É lógico, eu sou confiante. Ah, tá de 12. Pateta, velho. Matou. Jet foi pro saco. Recarregou. Tchururu. Chega. Inimigo no ar. Último jogador já era. Spike no chão, lado defensor. Restam 30 segundos. Quando você troca, tá com a faca, você troca de arma, faz barulho, né? Os caras ouvem? Não, tá no sério. Restam 10 segundos. Vai de inimigo. Deus, de bronze, atrai. Não, eles. Porque eu tô... Achei um. Não deu tempo, voltou à toa. Burro demais. Falou alguma coisa? Meus ouvidos estão. Olha essa! Sem granada! Eles vão temer! Adrenalina! Putz, cara, tá foda de matar nessa Cielo, partida. Resta um inimigo. Pera aí, paizão. Vai plantar, doido. Faleceu. Roubou minha tio, velho da puta. Encontrar uma das minhas. Não, beleza. Não entende o que elas fazem. Nossa! Esse cara quer comigo, cara. Sai de perto, praga. Não se mete comigo. Bombinho já foi. Chuva de fogo! Eu andei! Cara, esse cara deve ter me atrapalhado, certeza, cara. Sai de perto, cara. Lá vai, cara.
Gui tá pra... Aí, vai, acelera, ele tá aí. Perdeu ele por causa dessa porra dessa mira. Mais um ali. Isso. Tá no tapelão. Ele vai estar na base. Oiê, monstro, a solta! Ajuda ele, Periquito. Corre. Nossa, corre, tá combo. Abre mira. Último jogador vivo. Boa, Periquito. Não. Deixa eu ver, falta quantos? Falta 3 ainda. Não, falta 9. Que 9, mano? Não, era 10 kills? Falta 9. Que 9, cara? Você tá maluco? Calma aí, eu tô com 7. Tá fazendo, falta 8 kills. Se eu não querer ver matar 10. Se eu não querer ver matar 10. No total, 10... eu quero que dê 10 ali, tá ligado? Ah, facinho. Achei que era 10 só com aquela arma. Vamos ver se é facinho. Vou fazer agora, quer ver? Na moral, você morreu. Você não é nada. Direto pra cova! Vai te contar, né? Já cortando fiz. A visão. Boa, Periquito, você me salvou. Cortando a visão. Sua história termina aqui. Tem que saber salvar os amiguinhos. Ah, pinei nele. Eu só me corpo, seu rio. Trote a chuva, tá? Falta um, Periquito, falta um. Eles não têm uma outra vida de... Eu sou pro Frank, cara. Você não tá me entendendo. Na hora que eu meter a mão na sua cara pra você poder respeitar o próprio, você fala, ah, não, você tá com 25 kills, fica quieto. Você é louco. Cara, eu acho que o Valorant deveria ter modo história, mano. Não deveria. É um jogo competitivo, mano. Não, tipo assim, modo história, pra quem quisesse fazer. Sempre as ruins gostam de modo história. Aí libera o skin, aí coisa só pra quem fez modo... Cara, você... Você larga de ser cuzão, mano. Moleque, você é um cuzão. É competitivo, cara. Independente. Não pode... Caralho, isso aqui é pra competir, não é pra ficar de historinha. Resta um... Planta! Sensor sônico ativado. Vai se plantar. Barreira montada. Atrás dele. Na escuta. Este. Ah, putz, esse cara aí fazendo Ace, uma palhação ele. Você comprou o seu jogo meu, comprou de nós dois? É louco, mano. Tem que fazer um nessa aqui, porque não tem como, então. Ó, oh, se você matar um, se você não matar um, você não vai cumprir sua promessa. Eu não posso nem ouvir, caralho. Sem consciência. Não, eu vou ficar por trás. Vou matar todo mundo, faço questão, sabe? Você não, não que mais. Isso, cara? Rede lançada. Filha da mãe. Tentando atrapalhar, Periquito. Tá de gracinha, né? Tomando a visão. Da visão. Falta dois no Periquito. Resta um inimigo. Não, calma aí. Deixa eu. Não, mata não. Não, onde que tá? Ninguém sabe, Periquito. Tá no ar. Vai morrer. Vai faltando. Ai. Puta que pariu. Ô, oh, qual foi, horrível, cara? Bonito. Ah, não, mas aí você foi fusão, velho. Se inscreve lá no meu canal do YouTube, Zé Periquito. Você foi cuzão, cara, agora, hein? Pelo amor de Deus. Periquito.